E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tati KDS. Estamos com o sexto episódio do detonado verdadeiro de Lords of the Fallen, jogando com o nosso querido careca Harkzinho. E antes de prosseguir, antes de usar o buraco do portal para ir para a Senda, eu vou dar uma voltada para as catacumbas. Vocês perceberam como a nossa armadura é mais que apelona, pois tomamos um monte de ataques dos minions e não sentimos nada, não sentimos nada. Peço perdão por estar voltando novamente aí nas catacumbas. É porque eu pensei com os meus botões. Por que não? Já que eu estou com tantos crânios humanos, já estou com 28, por que não completar todos, que o total é 30? Só faltam dois, eles estão exatamente nas catacumbas, naquela parte que eu havia comentado que não tinha nada para nós. Só que tem. Tem, se você quiser fazer o esquema da Human Skull, dos crânios de caveira. Se você não quiser fazer, se você não quiser pegar nenhum Human Skull, não tem problema também. É só opcional mesmo. Eu vou fazer, já que eu tô na pegada mesmo, já que eu tô fazendo o detonado semi-completo maluco da Copa. Então bora lá, bora lá! Muito obrigado a todo mundo que tá comentando nos vídeos, muito legal a recepção do jogo. Eu tô até já analisando outros jogos para trazer diferente de Dark Souls, já que está dando certo. Por que não trazer um joguinho diferente? A cada mês trazer um joguinho diferente de Dark Souls, mas isso não quer dizer que eu vá parar de fazer o Dark Souls. Só quer dizer que eu vou dar uma variadinha. Tome! Tome! Você sabe que Dark Souls nunca vai deixar de ser o carro-chefe. O cargo-chefe. Como é que fala isso? É cargo ou é carro? Eu sempre tive essa dúvida. Acho que eu nunca pesquisei sobre isso. Mas tudo bem, já deu pra entender. Veremos o que tem aqui embaixo, ó. Tô no túmulo real. Mais um crânio humano, completando o número de 29 de 30. E só falta um que tá mais ali pra frente. Aproveitando o ensejo. Armadura Harmonia! Será que essa harmonia é igual à harmonia do samba? Com toda aquela harmonia bonita? Cadê? Deixa eu ver a harmonia. É muito ruim. 36. Quer dizer, não é tão ruim se eu pegasse essa armadura da primeira vez que nós temos acesso às catacumbas. Seria bem melhor. Seria bem melhor. Isso é até bom eu ter guardado para passar por aqui nesse momento da evolução do personagem. Pois já estamos passando aqui de boa. Olha aí, o 30º crânio humano. Conseguimos! Esses crânios humanos entregaremos para o Krug. Lembram do Krug? Ele mesmo. Cadê você que estava aí na frente? Se esconde de mim não, parceiro. É o do escudão, é o do escudão. Tome-lhe, tome-lhe. Só pelo amor de Deus. Quando você estiver jogando, não vai pro centro dessa arena. Que é uma trollada lascada. Deixa eu ver se ele cai. Ai, caramba! Quase que eu fui! Era pra fazer ele cair. Não eu! Não eu! Que isso! Quase que fui ali no buraquinho. Maluco. Crosta. Este é um cajadinho. Nada que tenha a ver com a nossa build. Esse botão abre a porta que tem logo mais à frente. Essa porta. Só entrar, tem a opção de usar. Já usei. Sede de sangue, espada curta. É muito interessante o funcionamento dessa espada. Ela provavelmente vai estar lá no último lugar com o dano de 1. Olha lá, uma espada curta, sede de sangue.
Matar. Essa é a descrição dela. E o que ela faz? Matar inimigos faz com que fique mais forte. Ela começa mais fraco possível e vai ficando mais forte conforme nós vamos usando. O difícil é você matar os mobzinhos com tão pouco dano, imagino eu. Imagino eu. Tem aranha por aqui? Tem. Me lembrei direitinho. Ainda deu aquele dano crítico. Fim da linha. Acabou. Tem mais coisa pra eu pegar, hein? Que violência. Esse infectado é forte. Tinha até esquecido da força dele. Dá uma descansada nesse ponto de continuação. Só pra recuperar as minhas poções. Caminho do chefe. Eu vim para a arena do chefe novamente, pois nela agora está aberta aquela parte ali de trás. Decidi explorar também, já que eu estou fazendo quase tudo do jogo nesse detonado. Como ele é o primeiro que eu estou fazendo, deixar um pouquinho mais completo. Tem bastante coisa sobre a lore. Se for prestar atenção bem em tudo que está falando, aí vai aprender bastante sobre o jogo. A última parte da armadura persistência, mais uma garrafa vazia, estilhaço de fusão fantasmagórica. Nesse túnel, já peguei o que tinha que pegar, só não peguei o item dessa última portinha. Creio que as catacumbas ficaram completas agora. Arco sangrento. Mais uma espadinha. Eu só vou voltar. Como é que volta? Por aqui. Eu joguei tantas vezes que eu acabei decorando essa parte. As catacumbas é bem complicada, viu? Porque cada vez que você vem, pode fazer umas coisas diferentes, né? Aí que complica a nossa cabeça. E acabou! Estamos com os 30 Romanescos! Até que enfim! O pessoal comentou no vídeo passado sobre essas Romanescos que só tinha conseguido 28. Se você está seguindo o detonado, já pegou as 30. Aí o bicho pega. E eu pesquisei muito na internet para ver onde que estava faltando, as que estavam faltando para mim. E não encontrei. Eu não encontrei nenhum vídeo, nada que falasse mais detalhadamente sobre a localização das Romanescus. Vocês viram que eu só fui jogando pegando tudo. Eu não sei exatamente onde estão todas. Vem, Minionzinho. Tchau, Minion. Vindo tudo pela esquerda, eu não preciso matar todo mundo de novo. Bem melhor. Bem melhor. E o portalzinho. O objetivo principal do jogo é passar para o outro lado, voltar aonde tinha aquele portal azul, onde estavam vindo os senhores rogares, e aniquilar o aniquilador. Dar um jeito de enfrentar o aniquilador. Só que para isso, eu tenho que enfrentar outro chefe que está logo aqui na frente. Ó, tá tudo tomado agora. Cutscene é da hora. Acendeu os caldeirões. O desafio desse chefe é você não dar shield bash nos caldeirões. Porque quando você dá shield bash nos caldeirões, aqueles barrão com escudo, a luta se torna bem mais fácil, porque ele vai acender de novo o caldeirão. Ele fica vulnerável de costas. O desafio dele é não usar essa artimanha. Nada mais fácil do que isso.
vocês vão perceber. Vou pegar o coração maligno daquele ali antes que algo de mal me aconteça. Ele dropa já uma das chavezinhas da antecâmara. As partes que estão mais ali pra frente. Ô louco, que perigo. Se você tiver com uma armadura um pouco leve, é por causa de você cair. Porque ele te dá um empurrão violento. Olha aí a ética. Esta bela jovem. Temos duas opções. Ou ir por aqui pela arena do próximo chefe, que é o que eu não vou fazer. Ou fazer o quarto caminho como a Yética nos recomendou. Eu acho que a quest da Yética continua mais certo se eu fizer o que ela falou de cortar o caminho. Mas eu não vou cortar o caminho não, deixa a Yética pra lá. Lembra dos vetores? Olha eles aí! And then we sneak up from behind and stab them. Hey, look who's here. Vou logo para a última opção. No way. This is our new home. But that giant monster in the arena is really getting on our nerves. That's why we're gonna kill that giant bastard. Escolheria a segunda opção de novo. Eles vão lá enfrentar o chefe na arena dele. Aí quando for lá do chefe, a gente vai estar com 10% a menos de HP. E vai ter matado os dois desertores. E um dos desertores vai dropar aquele amuleto de traidor, qual havia comentado que aumenta 50% do ataque físico. Mais uma tatuagem humana daquele desertor que acabou falecendo. Que eu não dei a poção pra ele, mas ele morre de qualquer jeito. Mesmo dando a poção, não faz diferença. Com a chave da antecâmara, abrimos essa porta e no baú tem uma das melhores armas do jogo. Uma arma de Hast, Lenda Eterna, duas partes da Lenda Eterna e o Fardo. Estilo de uma alabardinha. Ótima arma. Dá uma mudada de arma já. 170 de dano físico. Isso porque ela tá sem runa nenhuma. Será que tem mais alguma coisa aqui? Deixa eu me lembrar. Não. Preciso ir lá do outro lado. Ah, eu poderia ter ido por baixo. Já foi. Tem um outro mago que ele tá guardando uma chave. Aquele mago ali, ó. Toma fogo, não suga nada o fogo dele. Ele é forte, ele é forte. Tem que encarar de frente. Ei, maguinho. Você vai ver o que é bom. Morreu? Não morreu? Tá doido? Ih, tá me atrapalhando. Cadê ele? Dá só o homem e sai fora. Ih, me derrubou. Olha o moveset dessa arma, bem melhor. Só que eu tô meio atrapalhado. Foram embora. Chave da antecâmara 2. Só pegar outra escadinha. Pois tem mais um lugar que eu não fui ainda. Você mesmo, rapaz.
mais uma tabuleta que eu não tinha pego. Tabuleta ancestral. Com a chave da antecâmara 2. Dois. Esse baú se abre e nos dá um resto da armadura fé. Acho que as duas outras partes eu ainda não peguei. É, ainda não peguei. Outro lugar que eu queria explorar, cadê ele? Subir por aqui. É aqui mesmo. Não, é lá do outro lado. Eita. Tô descobrindo um lugar secreto aí que eu nunca vi. Não é pra esse lado. Só pra deixar tudo feito direitinho. Nas antecâmaras, que eu acho muito louco essa parte. Ah, tem mais uma escada do lado oposto que eu posso subir do mesmo jeito. Essa? Ali, achei. Errou! Errei. Calma aí, pessoal. Não se estresse. Ué, por onde que eu subi? Tô apanhando. Tô apanhando do mapa. Pra ele. Aê! Milagre! Daria pra ter pego isso aqui desde a primeira vez que eu passei. Deixei pra agora. É outra arma parecida com a nossa. Maior orgulho. Fogo selvagem. Outra anotação. He uses two barbaric great swords with so much ease that there must be an E a elemental saída? force aiding him. He probably would be much less of a threat without it. Saída por ali. Estilhaço de energia, tudo limpo. Limpei tudo. Tô quase pronto para ir pro chefe. Só falta colocar uma runa nessa nossa semi-alabarda. Ferreiro! E aí, queridão? Bora colocar uma runinha no fardo? É isso que eu vou fazer. Vou as runas que estão na outra arma. Vou colocar uma diferente. Pode ser de veneno. E na fardo, uma de sorte impecável. 220 de dano. Passou bem a meu machado. Acho que essa arma é bem melhor nesse próximo chefe. Poderia dar uma descansada, só que ia tirar o meu multiplicador. Vou assim mesmo. Ele não tem introdução. Simplesmente faz isso aí. Eu pego o item do segundo corpo. Amuleto de traidor. E já equipo. Olha ele aí. Muito tempo atrás, esse artefato era usado por mercadores, viajantes e animais. Não. Outro. Tô lendo a descrição errada. É da esquerda. O amuleto faz com que os ataques de quem usar sejam muito mais letais. Contudo, o usuário perde controle de si e não percebe que está se ferindo com isso. Aí tem esse efeito de tirar um pouco de HP. A cada ataque. O esquema do guardião é esse, né? O desafio eu já falei, que é não quebrar os esqueminhas dele. Esses caldeirõezinhos aqui, ó. Se eu der um shield bash, a luta fica bem mais fácil. E menos o chefão de Lords of the Fallen. Que luta simples. Guardião foi derrotado.
Muito boa peleja. Ele não é fácil assim, pessoal. Ele não é fácil, boss. No New Game Mais, ele é muito difícil. Confessar pra vocês, dois hits ele te mata no New Game Mais. Mas no primeiro New Game, né, com a nossa build de jeito que tá, não teve tanta dificuldade assim, ainda bem. Dá uma manoplada naquela portinha que antes não dava para entrar. E o resto da armadura fé. Acho que essa fé é boa, hein? Deixa eu ver. Forte demais. E é muito leve. Acho até que vale a pena no lugar da nossa, para que eu possa colocar um escudo mais forte. É. Bem melhor. Essa portinha que eu tenho que entrar. Dá mais uma explorada. Demo do FIFA 16, não consegui baixar. Boa! Tô baixando essa demo aí pra dar uma jogadinha depois. Comparar com a demo do PES. Ah, moleque, também gosto de outros jogos, hein, pessoal? Sendo que é só Dark Souls, não. E a farda durou pouco. Pois acabei de adquirir. A último desejo. A segunda melhor espada do jogo. Se eu não tô enganado. Tá certo. Último desejo. Eu venho tudo pra esquerda. Abro a portinha. Pois é aqui que tá o coração maligno daquele maluco que tá ali dentro. Coraçãozinho dele. Fora que tem um save. Tem alguém virando na gente. Tem alguém vindo atrás. Esse pessoal aqui de cima. Agora a maioria dos inimigos vai ser tudo um hit kill. Ó, pelo outro lado, abriremos essa passagem daqui a pouco. Tem muita exploração para fazer. Onde nós vamos? Lenda Eterna. Essa Lenda Eterna, vamos pegando um pedacinho de cada vez. Na Câmara das Mentiras. Seria bom derrotar esse aqui primeiro. Morra! Dropou algo. Sai daí, Hark! Tirania. É a arma que ele usa. Ó, tem uma estatuinha ali do lado. Daqui a pouco eu vou obter aquela arma que estoura. Essas estátuas é o martelo Thor. Daqui a pouquinho. O mago caiu. O maguinho caiu. Chegando aqui, vamos ter que dar toda a volta e ir lá pra outra ala, onde tem aquele ponto de save. Primeira vez que eu vim pra cá, eu fiquei todo perdidão. Imaginem vocês. He may send Rogar. Obey them. He may send lords. Atalho. Listen to them. Be grateful for their guidance. Pô, que mira torta. You do not. Que é outro atalho. Só que tem um itemzinho ali em cima. Pular com todo cuidado. E o que é? Uma garrafa vazia de graça. Fácil. A dica mais importante que eu posso dar para explorar aqui
É tirar o estilhaço de fusão fantasmagórica dos itens rápidos, colocar no lugar, como item favorito, estilhaço mágico. Aumenta o poder de regeneração da magia. Aí que tá o nosso detalhe. Porque vai ter um monte de fantasminhas, os fantasminhas só morrem com o dano mágico da manopla. Não é pra cá ainda que eu tenho que vir. Que é no final. Vim pra cá. O que ele deixou? Uma lacrada pequena. Cadê as dona aranha? Dona Aranha, cadê vocês? Cadê as aranhas? Olha aí! É um hit! Aliás, a única morte que nós tivemos até o presente momento foi justamente para uma aranha. Brincadeira! Aquela morte foi ridícula. Ó, cuidado que tem uns buracos aí no caminho. Um corta-caminho. Pra onde ele vai? Lá pro comecinho, primeira entrada. Vou colocar as runas nessa porta. Bom, esse é o local onde tem as melhores itens, melhores loots. Aí vale a pena explorar. Cabo de arma, corta espinhas. Louco! Deu a luz! Ela deu a luz! Olha o nível de Bulma, meu boi! Olha ela ali. Estilhaço mágico. Fabricar. Tirar a outra runa da farda. Colocar nessa. Último desejo. É o melhor dano natural que nós temos até o momento. E sorte impecável. Dano de 333 com a runa. Olha a diferença que deu. É muita diferença. Demais, demais. Ó o maguinho. O deal vai te salvar. Escute, pray. Toma, maguinho. O deal vai te ajudar. Você está seguro com ele. Estilhaço mágico. Gordinho. O Thor. Onde está o Thor? Lembre-se aí onde está esse item. É o martelo que estoura aquelas estátuas. Temos quatro para estourar. Vou dar um jeito de atrair só o fantasma que está ali na frente. Já tem. Tá vindo! Tá vindo, tá vindo. Explorar esse outro lado. Faz pouco tempo que eu aprendi a explorar. Esse lugar é bem escondido. Normalmente você passa batido. Coração maligno dele. Vem, chove. Não dropou nada. Que droga. E dois do escudão. Só um hit. Como é que tá muito apelão isso aqui? Não é possível.
Eu não lembrava que ficava tão apelão assim, não. Para a esquerda, um fantasma. Para a direita, um corta-caminho. É um corta-caminho. Mas não interessa ir ali por enquanto. Agora sim é o uso da manopla. Já locou ali na frente. Tá com fogo nele. Ele tem uma fraqueza danada com fogo. Tá sofrendo. Estilhaço mágico para recuperar mais rápido minha magia. Ele só toma dano mágico. É o primeiro fantasminha derrotado. Tchau, fantasminha. Dropou nada por mim. Que isso? Deixou uma armadilha? Que foi isso? Que ele tem pra mim? Estilhaço mágico. Uma porta que colocar runa. Ah, foi lá para aquele save point do começo. Lembra aí? Onde tinha esse baú? E lá no fundo. Uma parte. Armadura do peito. Assassino demoníaco. Ok. Dá uma leve upada. Só em força de agora em diante. 33. 33 de força. Ok, deixa eu ver quanto tempo de vídeo tá. 32 minutos. Acho que vai dar certinho se eu terminar esse vídeo. Daqui a pouco. O que que acontece? Aí o próximo vídeo antes de ir pro último chefe vai ficar mais ou menos com o mesmo tempo. Ou não? Tô em dúvida. Dá pra voltar, será? Ah, não, não é possível. Ih, caí e não morri? Pô, que bom. Essa foi inesperada, hein? Chave da ala leste. Oxê! Consegui abrir essa porta? Putz, que maravilha, que sorte! Totalmente sem querer. Eu ia ter que descer mesmo. Lenda Eterna e o machado grande triturador, nunca peguei na vida. Esse machado. 130 de dano. Olha o estilo do bicho. Não dê ouvidos àqueles que dizem que armas podem ser únicas ou ter poderes especiais. O que importa é força bruta. Essa aqui tem de sobra, olha só que descrição louca! Tem de sobra mesmo? Não tô vendo tanta força assim não. Essa só tá vendendo peixe. Fazer que é bom nada. Corta espinhas, bonito, hein? Olha essa espada também. Cortar espinha de peixe, rapaz. Ok. A chave que dropou daquele gordelinho é justamente daquela portinha. Pra vocês verem, né? Aquele gordinho não era pra ele ter caído. Aí que eu dei sorte. Ele caiu bem na frente da porta e eu caí sem querer em cima do gordinho. É muita sorte, velho. Eu achei que morria caindo ali. Nossa. É sorte ou é destino? Isso eu não sei dizer. Estilhaço mágico. Olha a rapidez que tá subindo a minha magia.
Calma aí, fantasma. Não era pra fazer isso, não. Não adianta nada matar ele sem antes pegar o coração. Só abrir o corta-caminho que vai lá pro começo. Por que não? Já abrirá outra porta. Nada nele. Não pode esquecer dessa alavanca. Ok. Essa é a passagem para o outro lado que eu havia comentado. É o caminho natural. A única coisa que eu teria que ter feito desse lado é puxar a alavanca e entrar nessa porta. Só isso que eu precisava de verdade. Se eu fosse fazer um speedrun, seria só isso. A Yeti que tá ali, ó, esperando para abrir a porta. Daqui a pouco eu abro a porta, eu já vou direto. Ah, tem uma chave que dropa desse fantasma aqui. Ih, ele fugiu. Tem que usar estilhaço mágico. Tá cara difícil. Ali, tá aguentando calado. Ficou quietinho. Chave do ferreiro. Quem tá me atacando, eu não sei. Eu acho que eu já poderia ter quebrado a outra estátua, hein? Depois eu volto lá. Pegar a Thor. Último traidor, a 7 que vai dropar. Essa é só a primeira parte. Eu devo ter algum ponto de atributo guardado. Dá uma olhada. Nenhum. Poxa. Que azar. Preciso explorar lá em cima. Mas primeiro. Primeira parte da armadura efeito. Uma das armaduras mais legais que eu achei nesse jogo, hein? Uma das mais fortes. Vai estar tudo aqui, perto de onde eu tô. Ih, rapaz, olha ele vindo. Olha o bicho vindo. Sai daqui, grandalhão. Normalmente ele dá muito trabalho. Esse cara que vem enrolando. Mas a espada tá demais. E vai ter uma espada mais forte, hein? Se preparem, se preparem. Essa abriu a porta que a Yetika tá lá embaixo, lá, esperando ajuda. O que tem aqui? Efeito. Duas partes da armadura efeito. Então a última parte tá ali embaixo. Mais pra baixo ainda. Fantasma, ó, fantasma. Vou pegar todos eles. Vem, fantasma.
Volta. Foi embora. Não deixou nada pra mim. Filho da mãe. Aqui tem coisa. Veremos. Justiça. Uma espada grande, intermediária. É igualzinha a que nós estamos usando, só que não é tão boa. Não tão boa quanto. Conferir o que tem nesse baú. Perfeito, a última parte. Vou mostrar pra vocês como ela é bem louca. Olha! Toda roxinha, parece do destruidor do Tartaruga Ninja. Olha lá, rapaz! Sucesso total! Ela tem ótimas defesas, não é só aparência, não. Armadura usada pelos Rogares. Esta é a arena onde derrotamos o infiltrador. E se eu quiser explorar bem o jogo mesmo, eu tenho que voltar. Só conferir se eu tô com 30 crânios humanos. 30 mesmo. De verdade. Encontrarei o Krug. O Krug. E tem outra coisa que eu tenho que fazer. Que é. Ah, passei do lugar já, mas depois eu tenho que voltar, eu faço. Tem outra coisa que eu esqueci, que é completar o set de grifo. Aí já que eu tô nesse caminho mesmo, completarei o set de grifo. Daqui a pouco. A chave que dropou daquele fantasminha perto do save point é a que abre esse baú. O que que tem nele? Espada curta, velocidade, estilhaço de resistência ao fogo. Aí na parte de fora, no campo abandonado, Krug vai estar aqui do lado. E aí, Krug? Como está? Meu grande amigo. Lembre-se, tem que estar com os 30 crânios humanos para ele dar toda a recompensa. A gente vai ganhar mais um artefato dele. Ô Krug. Ele é mó safadão, é traíra. Traiu a gente, chamou um monte de. Os carinha de escudão. Tudo junto, na mesma pegada. Muito pilantra. Pelo amor, hein? Vai confiar no Rogar. Olha o que acontece. Um já foi. Deixar o mago por último. Mais perigoso. E aí, seu trairinha? Ah, agora você não faz nada, né? Ele não te ataca. Ele fica indefeso totalmente. Coitado. Coitado dele, vou matar no soco. Toma! Ele não morreu, não. Tome. 2.000 de XP. O artefato drenagem. O escudo especial mágico postura. Escudo ogival postura. Peguei duas posturas. Um é versão laranjinha. E o outro é versão. Tem outra postura? Não.
Então tem um jeito de pegar a versão normal, que é matar ele do nada, da primeira vez que encontra. Escudo é bom. E o artefato que a gente ganhou foi drenagem. O que ele faz? Absorve a magia e a saúde dos inimigos mortos. Da hora. Muito louco essa quest, né? Valeu a pena voltar lá, pegar os Romance Schools que estavam faltando. E já que eu vou ter que voltar, vou pegar mais uma partezinha do Sete do Grifo, completando o Sete do Grifo. Corta caminho. Tô com 12 poções, deixa eu ver. Tudo isso mesmo? Nossa. Muitas poções, 12, poderia estar com 13 já. Se eu não tivesse ajudado aquele monge. De novo no portal. Aqui pra direita é primeiro encontro com o Krug. Se eu entrar nessa porta, eu tenho um outro acesso alternativo à parte da aranha. A parte mais fácil de acessar. Ela me deixou com poison, não é possível. Baúzinho, presunção. Aranha não dropou nada. Mais uma tabuleta ancestral. Pegar os itens daqui é meio difícil. Tem que pular direitinho. Ainda bem que nesse jogo é bem mais fácil do que pular no Dark Souls. É um sistema muito mais simples. E o que faltava da armadura do Grifo? Até que enfim. Só pra gente se localizar melhor. Tem esse outro ponto de save. Que já é mais conhecido. Oxê! Comeu a cabeça? Que isso, rapaz? É um hit. Tem mais uma estátua pra cá. E essa estátua do Thor. Só um chutezinho, ó. Tando com o Thor na mão já resolve. Pra vocês verem o nível de realidade. Se você quiser, dá pra você voltar lá no comandante. Lembram do capitão lá, que a gente fez a quest de matar os desertores? Entregar as quatro tatuagens pra ele. Eu já tenho as quatro. Dos quatro desertores. Só que eu não vou fazer isso não. Ok, mas se você quiser voltar nesse ponto do jogo lá, agora é a hora. Bom, peguei mais uma parte da armadura. Mais uma parte da armadura, vai ter outra aqui nessa entradinha. Eu vou ter que pegar de novo esse mago. Aqui mesmo. Thor. Ótimo. Último traidor. Só falta uma parte da armadura.
Bom pular por aqui? Não. Melhor corta-caminho partindo daqui. É vindo por aqui, ó. O louco. Mago caiu de novo. Corta-caminho já tá aberto. Esse vídeo ficou mais longo do que eu pretendia. Também é tanta coisa, uma coisa legal de explorar que a gente acaba até se perdendo no tempo. É muito bom, esse jogo é demais. Da hora a exploração dele. Os mapas são bem feitos. É, garota. Já tá aberto, pois eu fiz todo o procedimento da outra vez que eu passei por aqui. E é só entrar. Vou sair do outro lado que eu tinha comentado, onde tinha aquele save point lá que eu mostrei quando eu cheguei na Câmara das Mentiras. Isso mesmo. Tome-lhe. Olha ele, como é rápido. Cadê seu coração, bichinho? Coração dele. Tem alguma coisa pra mim aí? Morre logo. Tem nada. Deixa eu já salvar. E eu acho que eu posso terminar esse vídeo por aqui. Só vou terminar o set. Setzinho do último traidor. Eu já me sinto feliz. A última estátua tá aqui, ó. Último traidor. Armadura completa. Essa parte da armadura não é muito forte da último traidor. Como é que fica? Da hora, da hora. Efeito. Vou deixar a efeito mesmo. Daí tem mais um tech pra explorar. Eu já vou poder ir pro chefe da área. É isso aí. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou mesmo, não esqueça de apoiar. Compartilhe o vídeo aí, dê um gostei, dê um favorito. Deixe um comentário bonito e se inscreva no canal se ainda não está inscrito. Harkzinho, carequinha safado indo embora. Falou! E tchau!